Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, muito bom dia! Começando, gente, com muito carinho, mas muito carinho mesmo, mais uma pílula do nosso amado Evangelho. Hoje é domingo e você já sabe, pílula do Evangelho aos domingos, sempre muito especial. Gravando aqui, né, de Portugal. A gente está nessa jornada europeia e, como eu prometi a vocês, cada dia nós vamos compartilhar reflexões importantes relativas às nossas experiências aqui. E hoje, gente, eu queria falar novamente sobre um assunto extremamente pertinente à realidade de bilhões de pessoas ao redor do mundo, que é a nossa relação com os animais. Ontem nós tivemos com muito carinho um tratamento específico espiritual para os animais. Pessoalmente, eu fiquei muito feliz, que foi o nosso primeiro tratamento do gênero feito presencialmente com animais, porque até então, muitas vezes, né, o doutor tratava à distância os animaizinhos, né, os tutores levavam, né, uma ficha com o nome do animalzinho, que às vezes estava enfermo com algum tipo de problema, e ele abençoava, fluidificava a ficha, muitas vezes dava uma orientação, indicava água fluidificada para poder dar para o animalzinho. Ontem não, ontem foi o tratamento presencial em Portugal, foi o primeiro da Falange do Bem no mundo, e eu tenho certeza que muitos outros virão, não só através de nós, mas através do estímulo que muitos vão receber, para poder fazer esse tratamento em várias atividades, casas religiosas ao redor do Brasil e do mundo, que vale muito a pena. Por que isso é importante, gente? Tratar os animais. Muitas vezes as pessoas que não têm uma ligação com os animais se questionam, mas Ricardo, eu vou tratar espiritualmente um animal? Vamos entender um pouco melhor como é que isso funciona? Gente, na realidade, quando nós fazemos um tratamento espiritual para os animais, não é só o animal que está sendo tratado. Óbvio que não. O animal não vai até uma casa religiosa sozinho. Tudo bem que alguns até vão, né? Mas é uma outra história. O fato é que a gente leva os animais. Então, antes do tratamento para os animais especificamente, aquele que leva o seu animalzinho, né, está sendo tratado. Em via de regra, o evangelho, quando ele é semeado de maneira muito profunda, antes do tratamento fluidoterapêutico específico para o animal, quem é que recebe? Aquele que o levou. Então, nesse contexto, é muito especial a gente entender que a nossa ligação com os animais vai muito além do ponto de vista afetivo, de poder se divertir com eles, de poder brincar com eles, né, quando estão ao nosso redor, mas também se estende a ideia de poder cuidar deles, sim, espiritualmente, do mesmo jeito que eles cuidam de nós. Muitas pessoas não sabem, não se dão conta que durante o evangelho no lar, vocês que têm animais em casa, os seus animais também estão recebendo auxílio. Por isso a importância de se fazer o evangelho. É uma pena que muita gente não leva isso a sério, é uma pena mesmo, né? Porque a presença do evangelho no lar, gente, é uma bênção que você traz para sua casa, que protege o seu lar de muitas situações difíceis, de energias ruins. Lares, inclusive, que tem pessoas alcoolizadas, com problemas de vícios, lares em conflito, lares que muitas vezes têm dificuldade por estar em ambientes perigosos, né, do ponto de vista da violência. O Evangelho no lar os protege de maneira muito especial. E além de proteger o seu lar, proteger a sua família, protege também quem? O animalzinho, meus amigos, né, que está junto com vocês. Então, ao fazer o Evangelho no lar, todos se beneficiam. Então, gente, a nossa pílula especialíssima de hoje, do nosso amado Evangelho, gravado aqui em Portugal, até peço desculpas, já não tem jeito, se eu não gravar agora nessa janela de oportunidade, eu não consigo gravar depois, tem uma música aqui no fundo, mas perdão, foi o melhor que eu consegui para não atrasar a gravação. Quero hoje falar para vocês sobre a importância da gente realmente estar atento para essa relação profunda que nós temos com os animais, mostrando que você pode, ao cuidar espiritualmente de si mesma e de si mesmo, dentro inclusive da sua casa, cuidando da sua família, com a presença do Evangelho, você também pode cuidar do seu animalzinho. E para aqueles que ainda acham que esse é um tema desnecessário, um tema que não deveria ser tratado ou uma bobagem, vamos lembrar espiritualmente que os grandes mestres espirituais de todos os tempos, em especial alguns que tocam muito o nosso coração, dos brasileiros ao redor do mundo, vide Chico Xavier, Francisco de Assis, eram seres que amavam os animais, que tinham uma relação de proximidade profunda com os animais. E não por acaso eram seres próximos demais a Jesus, outro amante da vida, já que o Cristo
Cristo é o responsável cósmico por todos nós. Então, meus amigos, não há como negar que quem quer crescer espiritualmente maltrata um animal, ignora a importância dos animais na nossa vida, infelizmente está dando um tiro no próprio pé, como fala o próprio ditado, né? Já que todos nós dependemos uns dos outros para que possamos evoluir, tá bom? Então aproveita o seu domingo, ore bastante para você ter um domingo maravilhoso, faça seu evangelho em casa, pega a água fluidificada, compartilhe com os animais, se você tem plantas, coloca um pouquinho num balde de água dessa água fluidificada e semeie nas suas plantas, e você vai perceber que coisa linda é quando todos os seres vivos que estão ao teu redor começam a se beneficiar da presença do evangelho. Eu acho muito bonito, gente, quando nós, com muita fé e alegria, queremos, né, que anjos guardiões venham nos visitar, pedimos para alguém orar por nós, mas na verdade a gente se esquece que nós próprios temos um poder incrível de fazer a manifestação divina se fazer presente na nossa realidade. Então não duvide de você, não duvide da sua fé, do poder da sua prece, entende? Não duvide da sua própria capacidade em conexão com Deus, com um coração sincero, puro de amor, do que você é capaz de atrair, de energias boas, da espiritualidade superior, abençoando não só você e não só a sua família, mas todos os seres ao seu redor. Já pensou que coisa mais linda? Chegar num determinado momento na vida que onde quer que a gente caminhe, a natureza, os animais e as pessoas possam sentir em nós a presença suave, né, de Deus através das nossas vibrações mais sinceras. Olha só que coisa mais linda. Acho que é um destino que a gente pode aspirar, né? Pelo menos aqueles que realmente desejam crescer espiritualmente, sem dúvida alguma, é um grande destino que um dia a gente há de vivenciar. Tá bom? Lindo domingo para vocês, luz e paz, obrigado por tudo e um convite especial. A gente está indo hoje para a cidade do Porto, né? Vamos andar algumas horas aqui entre Lisboa e Porto. Temos uma atividade do Evangelho hoje à tarde, uma palestra, e amanhã nós vamos ter um outro tratamento também dos animais, na cidade do Porto. E se você que está aí nos escutando hoje na pílula tiver um animalzinho e quiser um tratamento à distância, olha que delícia, gente, para o seu animalzinho, para o seu cachorrinho, para o seu gatinho, para o seu passarinho, não importa. Eu estou divulgando um link exclusivamente para hoje, para que vocês possam clicar. Esse link está no banner da pílula do Evangelho. Você clica nesse link, você preenche os seus dados para que a equipe do Porto em Portugal possa receber, imprimir e passar no tratamento para que o seu animalzinho possa receber essa energia divina. É aquilo que Jesus falava, né, gente? Quem tiver fé do tamanho de um grão de mostarda move montanhas. Quem tiver olhos para ver, que veja. Quem tiver ouvidos para ouvir, que ouça. Se você tem fé, então faça isso, tá bom? Por isso que é importante, eu falo para vocês, compartilhar o banner. Já imaginou? Você ouvindo agora a pílula, doido para inscrever seu animalzinho, mas aí a pessoa só te mandou o áudio da pílula, infelizmente não mandou o banner, e você fica sem conseguir se inscrever. Olha só que coisa. Tá bem? De qualquer forma, lembre-se que no aplicativo tem o banner. Tá? Se você não recebeu o banner para inscrever, entra no aplicativo IRM Oficial, lá vai ter o áudio e vai ter o banner, você clica lá no link também, para que você inscreva, né, o seu animalzinho e vocês possam receber toda a luz divina do nosso tratamento. Beijo grande no seu coração, luz e paz, e você já sabe, muito obrigado, meus amigos, por você compartilhar as pílulas do nosso amado Evangelho, luz e paz para o seu coração e até breve, até muito, gente, com muita fé e conectado com todas as formas de vida, até muito breve.